As coisas ficam menos complicadas para o defensivo. E a bola está viva. É o Arisson. Tentava escapar o Arisson ali. Veio bem o Giovani, tomou. A cobrança rápida. Rafinha para a grande área. Júlio César antes. A marcação precisa aí do Giovani, que fecha ali como um zagueiro central para cortar as investidas coxa branca. Alex para cima da marcação. Pedalou, vai-se embora o homem no cruzamento. A bola pega de novo no Giovani. Vem se agigantando o Giovani. Se não fosse o Giovani, já tinha saído um gol. William, fecha no meio, cruzamento é para trás. E aí, bem postado. O Giovani faz o corte. Lá vem cruzamento de novo dentro da área. Gustavo de cabeça subiu, tá viva. Foguinho tentava, Valdir tirou. Sobrou. E aí, por baixo, o Giovani dá um bico nela. A bola que vem, olha o toque de cabeça. Giovani lá atrás.